hoje falando uh, em nome do IED São Paulo, uh, sou professora do curso de Retail Design e Visual Merchandising em Doaneer e eu trouxe a questão da experiência e da personalização nos pontos de venda físicos das áreas de calçados e bolsas. Uh, então, uh, como é que uh, você consegue encantar o consumidor? através de pequenos detalhes, pequenas experiências uh, que podem trazer então essa fidelização e esse retorno desse cliente ao ponto de venda físico e também a integração dos canais, a parte online e offline também dentro de, da marca, como é que isso pode estar integrado também dentro dessa experiência. Essa questão é, de você olhar um pouco também para esse público jovem que está acostumado Agora, espaços de compartilhamento, co-workings, a gente tem que olhar um pouco as macro-tendências também para pensar no nosso negócio, no nosso varejo. Então, não é só realmente os espaços Instagramáveis fazer uh, ali um espaço que você pode divulgar e fazer os seus hashtags e, e, e postar enfim, isso muita gente tem pedido para a gente, mas é também você ter um espaço de convivência caixas, né? Muitas vezes a gente não tem onde colocar, né? Então, esse aqui é uma, uma proposta interessante que, no fundo, você está trazendo experiência como, né? Você está trazendo experiência pela limpeza do projeto, pela... Uh, isso também é trazer experiência, tá? É, você está trazendo para o consumidor um conforto. Você não tem onde colocar o seu estoque, mas se traz ele para a área de vendas e você cria uma área de exposição... Entre as caixas, no meio das caixas, de uma forma bonita, orgânica, bem feita, uh, que isso também é trazer experiência. Então, aqui eu trouxe esse exemplo para vocês, mais pelo sentido uh, de que não precisa ser uma bagunça, porque as caixas estão na área de vendas. A gente pode fazer um desenho legal e ter aí trazer essa experiência para o consumidor. Estamos vivendo essa era da experiência, é, onde o consumidor está realmente em primeiro lugar, comandando tudo e dando muitas dicas do como é que ele quer ser tratado e ser atendido. Então, é, hoje é muito difícil uma pessoa sair para um ponto de venda se ela não tiver um retorno também de experiência, não só de produto. Então, isso é bastante importante. Então, sim, estamos vivendo essa era da experiência. Sarah Jessica Parker, atriz, é, ficou muito famosa com a série Sex and the City, muitos anos de série, e ela sempre muito apaixonada por calçados e bolsas, mas muito por calçados, tirou vantagem disso, montou seu próprio negócio e agora está uh, com a loja própria dela, SJP, uh, onde muitas vezes ela ela comparece, ela ajuda um pouco esse consumidor a entender um pouco o produto dela. Ela é a representante da marca, no fundo. Então, puxa vida, mas como é que eu vou contratar uma pessoa nessa. Não é isso, mas acho que, de repente, é ter um pouco essa ideia de que se vocês usarem influenciadores ou alguém para a marca, tem que ser uma coisa conectada com o seu produto. No caso. Ela usava muito Jimmy too, né? usava esses sapatos Carpans, enfim. Então, a loja tem muito a ver com a imagem dela e com a imagem dos calçados que ela usa. Então, isso que é importante que eu quis trazer para vocês é, para entender essa questão da curadoria que ela faz né? e da experiência que ela passa na loja. Então, tudo muito conectado com a imagem dela. A Converse, é, ela... Está aí há mais tempo e tem essa, é, esse laboratório lá em Nova York, que é o Black Canvas, que você pode escolher em realmente é, tecidos e, e, e a parte do, da, enfim, dos acessórios. É, isso não é fácil, né? é caro, é, é, um, é um custo é, elevado fazer esse tipo de labs, mas é bacana vocês verem o. Espaço que isso é deixado. Então, de novo, um pouco pensando nessa experiência, contar a história da marca, contar a história de um produto ou trazer, nem que seja temporariamente, alguma experiência para esse consumidor no ponto físico é muito interessante. Por conta uh, do online, né, que muitos varejos uh, operam também com a questão online, é bastante interessante se tiver uma integração grande de canais. Agora, você ter experiências digitais dentro do ponto de venda físico, muitas vezes é um processo mais caro, você tem que ter sistemas integrados. Então, o que eu quis mostrar hoje aqui é que você pode, através de alguns detalhes, alguma forma de contar o storytelling da marca, você consegue, através de displays, de exposição, também não ter necessariamente tudo digital, né? tudo isso feito de forma digital. Então, eu acredito na, na intersecção entre os dois mundos e acredito que. Possa sim, uh, com o tempo, se tornar mais barato, cada vez mais integrado, você ter essas soluções no ponto de venda. Se importar com o cliente. a Toda a comunicação é se importando com o cliente. Eles mostram aqui quais são os produtos mais legais que estão sendo vendidos lá. Eles falam que você vai ganhar tempo se você escanear as peças e já puder fazer a compra online lá na loja. Você pode comprar pelo site e retirar na loja, que isso tem sido Bastante comum, né? Em muitas lojas já estão fazendo isso. O time ajuda você. Então, lojas maiores, varejos maiores, multimarcas, enfim, ter algum local que fala que o time está te ajudando, que tá te uh, tá que tá está ali para te ajudar, mas de uma forma bacana, integrada na comunicação. Então, acho que esses pequenos detalhes uh, são. É que vão trazendo essa experiência. Não é necessariamente para a gente ter uma loja daquele tamanho, enfim, uma flagship, mas é mais para a gente pensar nesses pequenos detalhes. Essa já é a segunda edição que eu participo. É, acho muito importante a academia tá perto também do, do do varejo realmente de fato e está perto dos varejistas então é muito bacana essa troca porque é, são pessoas que realmente vivem né as, os, os temas e nos perguntam depois coisas bem pertinentes que a gente pode dar uma consultoria uma assessoria mais assertiva são vários exemplos são inspirações na verdade é para a gente pensar um pouco mas tudo quer seja digitalmente quer seja não não de forma digital através de é, pequenos detalhes a gente consegue trazendo essa experiência essa personalização para atender esse consumidor tão conectado tão exigente tão é, ligado no mundo de hoje cheio de informação uh, e poder fazer a diferença para o negócio então Resumindo muito, né? Inovar e contar com a tecnologia a seu favor. A tecnologia não é obrigatória, ela tem que ser a seu favor. Conectar bem o mundo on e o mundo off. Hoje quem tiver site ou quem nasceu no mundo on e quer ter um, um, alguma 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 loja ou alguma experiência uh, para o cliente, isso tem que estar tá feito de forma bem conectada. Curadoria de produtos é muito importante acertar bem nesse nessa nessa escolha né de produtos é, é claro que esse é um dos maiores desafios né, de vocês mas é, ela tem que continuar sendo surpreendente inesperada, e inesperada e continuar atendendo um pouco o público que vocês estão se propondo a, a, a atender e sempre superar na experiência. Então a experiência é, é hoje, ela faz parte. Ninguém mais está saindo de casa também para comprar. Uh, por por ir. Então, se, pod, se puder juntar a experiência de ter alguma alguma coisa bacana, um detalhe, um, um atendimento, algum, algum detalhe que vai fazer a diferença, é aqui que vocês vão ganhar. Então, também esse público no que diz respeito ao retail design, ao store design, ao visual merchandising.